Então, vou fazer 3, 2, 1, cia e vou sair. Tá. Você espera eu sair, né? Claro, senão a gente vai. Três, dois, um, cia. Três, dois, um, cia. Meu Deus! Nossa! Isso, cara, não vai nem chegar. Ai, cara. Flare, meu filho, flare força. Que fúria, mano. Isso que não pode acontecer, ó. Ó, o tiozão, melando. Nossa! Ai, caralho. Deu 120. Caralho, que foi isso? Foi back loop, cara. Foi um gainer, mano. O Rui mandou um gainer, brother. É. Caralho, Rui! É, Ruizinho! Maluco! No Dark Side, velho. Vou dar um abraço nesse tio aí de tio. Meu caralho! Isso aí então. 3, 2, 1, cia!
saudade! Dark total! Liga e liga ela de novo do zero. Tá. Tá todo mundo pronto? Ok. Então vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, CIA! Tá todo mundo vivo! Uhul! Fúria total! As lenhas do caramba! É isso aí! 9 hoje! Tá! Tá todo mundo pronto? Ok! Então vamos lá! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, CIA! Vixe, que lenha! Que lenha, desgraçado! Todo mundo na mesma altura! Fúria total!